E aí, rapaziada do canal MR Guincho Vlogger, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal MR Guincho Vlogger. E aí, tudo tranquilo com vocês aí? Por aqui tudo tranquilo. Começamos as nossas atividades para 2024 no guincho. Isso aí, depois de tirar uma semana de férias, agora é trabalhar, né? Não tem jeito, tem que trabalhar, né? Estamos aqui trabalhando. Deus quiser, um ano de muito trabalho pra gente aqui, pra todos vocês, pra quem gosta de trabalhar, lógico. Tem gente que não gosta de trabalhar não, tá? Pra quem gosta de trabalhar, muito trabalho. E pra quem gosta de curtir, muita curtição, né? É desse modelo. Então, estamos indo ali em Vila Velha resgatar um carro. Resolvi gravar para vocês aqui, galera, para ver como é que tá o trânsito da terceira ponte, né? Depois que as cabines foram liberadas, para ver se tá fluindo bem, principalmente no sentido Vila Velha a Vitória. Esse é o sentido que a gente vai estar olhando, né? Vamos estar passando sentido contrário, né? Que nós vamos estar passando sentido Vitória a Vila Velha, e vamos estar vendo como é que tá o trânsito no sentido Vila Velha a Vitória. Realmente se melhorou esse trânsito depois que liberaram as cabines, né? Nós já até passamos já, mas só que já até passamos, né? Fizemos um vídeo passando nas cabines lá já liberada, mas tava recente, né? Foi até no dia, se não me engano, que liberaram as cancelas. Então não dá para saber realmente como é que tá a situação, porque ali, né, o pessoal ainda estava acostumando, tinha aquele costume ali de ficar parado no trânsito. Olha só que perigo, galera, atravessando a rampa ali. Não tá legal para atravessar o carrinho de bebê. Mas graças a Deus passou tudo tranquilinho ali, tá tudo certo. Passou com segurança, graças a Deus. Só não conseguiu passar do outro lado o sinal. Então, galera, aí igual eu tava falando pra vocês, chegamos a passar, mas era num dia que foi liberado as cancelas, então não sabemos se realmente o trânsito já estaria melhor, entendeu? Porque tava recente. Agora já há mais de uma semana, né? Exatamente 10 dias depois de liberadas as cancelas. Vamos estar passando para ver como é que tá, se tá fluindo mais ainda o trânsito. Uma vitória do povo capixaba, né? Essa liberação das cancelas aí. Foi ótimo isso aí. Menos imposto pra gente, já chega de imposto que a gente paga, né? Menos um imposto é motivo de comemoração. Agora, galera, aqui, ó, tá vendo aqui esse 11 aqui, ó, é o 11 da Bike GV, entendeu? A galera que tá indo pra Vila Velha, pega esse busão aí, certo? Eu tava pensando, pô, mas não fizeram a ciclovia da vida e tudo mais, será que precisa desse 11 ainda? Aí eu tava pensando direitinho, realmente precisa, porque tem pessoas que não conseguem pedalar, entendeu? E acaba esse 11 ajudando as pessoas a atravessar de Vitória para Vila Velha, até mesmo de Vila Velha para Vitória. Então são pessoas que não conseguem subir ali, que a subida é um pouco íngreme. Nós temos até um vídeo da gente aí que a gente gravou subindo de bicicleta ali, entendeu? Se você não viu ainda, vai lá, passa lá e vê, já deixa seu like e compartilha o vídeo também. Então são pessoas que não conseguem pedalar subindo, certo? É uma subida um pouquinho sinistra. Então acaba tendo esse 11 aí para essas pessoas que não conseguem subir. Por isso que tem esse 11 ainda aí. Mas aquele 11 ali você paga, certo? Você paga uma passagem de 11 normal para estar subindo nele, para estar indo com ele de bicicleta, certo? Não esqueça disso. Agora, de bicicleta você não precisa de pagar. Bicicleta é tranquilinho.
Essa curvinha aqui, galera, é muito apertada para caminhão, tá? Muito apertada para caminhão mesmo. Tem que ir devagarzinho, que o pneu pega aí, ó. Pega nessa ponta dessa calçada aí, ó. Mas aí tem que ter as manhas. Se não tiver as manhas, passa não. Senão você acaba até mesmo estourando seu pneu ali na calçada. Os homens ali, ó, dando a dura no pessoal ali de moto. Polícia militar fazendo seu trabalho. Mas aquela ali, a galera do trânsito, tá? Tá dando aquela dura ali. Aí, ó. Aí, tá uma beleza o trânsito, galera, ó. Tá de boaça. Tá de boaça, tá de boaça, tá de boaça. Vamos manter à direita, onde é preferencial para caminhões. Aqui, ó, tem uma ondulação quando a gente sobe, ó. Ó. Complication. Sistemas credenciados pela Certub. É isso aí. Essa ponte ficou uma maravilha, tá, galera? Depois que fizeram essa terceira via aqui, ficou top. Não tem mais trânsito. Agora melhor ainda, depois que cancelaram o pedágio. À direita aqui, ó, é a ciclovia, ó. Tem uma galera ali subindo, empurrando a bicicleta. Não sei se vocês conseguem visualizar, ó. Uma galera subindo, empurrando a bicicleta ali. E essa paisagem aqui, né, galera? Que é a melhor de todas. Top. Tem outra galera subindo ali. Essa galera já tá pedalando, ó. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Eu tô vendo. A galera já tá pedalando ali. É isso aí. O trânsito tá até um pouco intenso, sentido Vila Velha. Pessoal, sentindo Vitória, tá de boaça. Um pouco menos de movimento pra galera que tá indo pra Vila Velha. PI, o exército brasileiro aí embaixo, ó. E o convento da Penha em cima. Morro do Goreno à sua esquerda. Janeiro hoje, começamos a trabalhar hoje. Ontem ainda a gente estava de folga. Estamos começando nossas atividades 2024 a partir de hoje, dia 2 de janeiro, terça-feira de 2024. Tempo meio nublado aqui, mas querendo sair um sol, né? Só querendo, mas até agora não saiu, não. Mas estamos com tempo nublado. Um pouco de mormaço também, galera. Vão ser colocados radares aqui ainda, não colocaram ainda. Na terceira ponte vão ser colocados radares com velocidade de 70 km por hora. Lembrando, galera, quando você descer da ponte aqui sentido Vila Velha, se você quer seguir reto, eu aconselho você, principalmente os caminhões aqui, certo? Carro de passeio não, que já vai estar na pista do meio. Você que está de caminhão, ônibus, ó, já dá seta e já joga na pista do meio, porque aqui a galera que está nessa mão da direita tem preferência que vai para Praia da Costa, tá vendo aí, ó? Aí você joga na pista do meio aqui. E aqui, ó, quem vai quer pegar a alça da terceira ponte, quem quer ir para o centro de Vila Velha por ali, ou até mesmo terceira ponte, Praia da Costa, vai por ali, pega a direita. Então eu aconselho você, tiver na mão da direita onde eu estava ali, já pegar a mão do meio, para não deixar em cima da hora ali, para não dar problema, entendeu?
Porque tem muitas pessoas ali que eles acabam estando na pista do meio, que aí para a direita, você na pista do direito, que aí para o meio. Então sempre rola um encontrão ali. Então é só uma dica de segurança para você que passa por aqui. No nosso canal também damos dica de segurança. Tem um guincho ali na frente, eu acho que é até da terceira ponte, né? Que agora é a Sertube que está tomando conta da terceira ponte. Tá com a moto em cima ali, olha lá. Podemos ver, ó. Uma motinha lá em cima. O cara tá com o carro quebrado ali, só pode, do HB20. Tá com algum problema? Liga o alerta. Se tá com algum problema, liga o alerta. O carro, acho que parece que estava engasgando, mas agora. Agora arredondou, né? Falar igual o outro. Tava meio estranho esse HB20 aí na frente. É isso aí, galera. Então gravei um pouco para vocês verem como é que tá o movimento da terceira ponte ali, entendeu? Cartão postal aqui do Espírito Santo, entendeu? Um vídeo curto mesmo para vocês. E se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, compartilha o vídeo com os amigos, entendeu? Isso é muito importante. Não esqueça de deixar seu like e compartilhar o vídeo com os amigos também. E se inscrever, já que você não é inscrito, entendeu? Se inscreva no nosso canal, beleza? Eu vou encerrar o vídeo por aqui, galera, porque pro vídeo não ficar muito longo para vocês, vou estar encerrando esse vídeo por aqui, beleza? E aguardo vocês para o próximo vídeo, valeu? Um abraço, fui!